Chefe Governo ta urma ta rua custo timoru ansira Labele fo sala ba Governo Bainhira sobre problema e rai Liur. Primeiro ministro ta urma ta rua orienta polícia científica e investigação criminal a tubucatuir o rodi captura companhia no agência ilegal ne beharuka timoruan ba serviço e rai Liur. Chefe Governo ne considera agência ne be facilita timoruan la iha conhecimento russo estado ne tráfico humano. No chefe Governo ne russo timoruan sira Labele fo sala Governo Bainhira retan problema e rai Liur. Sira bahal sa san lor itne sidara hot bahu sikele fat fatin kon la dia kon ato no mak governo mak responsabiliza governo mak sala kon dia sira la liga governo bane me la liga governo la de mate governo lor ten lor fila ato no governo ten lor fila la mele ni itne sidara un sira mas ten kanu en kata ki disciplina sira ya governo ida ki lidera no e ki sira ten corona mo sira ten coopera mo claro ki sira esforço para não sabe que sobrevive. E se eu tenho bem lá a autorização russa lei para a loira, né? Ao se arrocar. Ao nesse ministro do interior, primeiro ministro, ao se arrocar. E se eu tenho para agora. Primeiro cumpre lei. Também, quando você é primeiro ministro, né? Ao o juramento. Jura a tua. Cumpre lei, não obriga a você a cumprir lei. E te tem preocupa com a emanebe, justiça. Foi na laisne polícia científica investigação criminal. Captura cidadão na entolo ho inicial MFT, HDS, no JZG. Tamba facilita Timor Ansira ba serviço e Dubai. No caso, refere apresenta o naba tribunal. Enquanto foi na laisne vice-ministro negócio estrangeiro no cooperação. Declara o nakata Timor Anhito e Emirados Árabes Unidos rendet repatriação mai Timor-Leste. Manuel Alves, Lucas da Costa, RTTL. Hai, telespectadores atau hetan informasan aktuais no faktuais kita lua inskreva. No hanehan butang notifikasan, hodifo komentari no fahetutan, bamedia selu.